vou colocar também, gente, pra ficar macio, uma colher de maionese. Já trago. Aí eu vou misturar uma colher de maionese. Aqui eu vou deixar colocar por uns 20 minutos a 200 graus. Vou fazer um pouco de arroz, esquentar o feijão, cozinhar uns ovinhos e fazer uma salada. Fica de olho no canal, pessoal. Gente, eu vou bater 5 ovos com 2 xícaras de açúcar. Eu vou deixar bater até ficar bem volumoso para fazer um pão de ló de morango hoje com chantilly. Nossa, muito bom. Ele falou assim, filho, vem, mãe. Eu vou.